O Parque Estadual do Guatelá está situado no município de Tibagi, na região dos Campos Gerais, do estado do Paraná. Por trilhas bem cuidadas e sinalizadas, é possível visitar o Mirante e os Panelões do Sumidouro. Do Mirante é possível apreciar o Cânion Guatelá, que é considerado o sexto maior cânion do mundo em extensão e o mais longo cânion do Brasil. O Cânion do Guatelá foi escavado pelo rio Iapó, que pelo cânion consegue atravessar o paredão que separa o primeiro e o segundo planalto paranaense. A paisagem vista do alto é surpreendente, com formações rochosas muito interessantes. Recortadas em fendas, surgem então duas cadeias de montanhas, separadas pelo leito do rio Iapó. Voltando do cânion, fomos aos panelões do Sumidouro, que formam belíssimas piscinas naturais nas pedras, nas quais é permitida tomar banho.
Caramba! Entendi. Aqui nos panelões do sumidouro, terminamos o nosso passeio. Obrigado por assistir o nosso vídeo e fiquem com Deus.